E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício, e o que tem no mês de abril? É mês de aniversário do Aftermath. E o que significa isso, Fabrício? Significa que vai ter vídeo todos os dias aqui no canal. Do dia 1º de abril ao dia 30, é vídeo todo dia. Essa é uma forma que o Aftermath encontrou para agradecer a você que acompanha a gente nesses 4 anos. E infelizmente, nesse momento que o mundo passa, eu vou tentar o máximo possível na criação de conteúdo diário, tentar acalentar o seu coração, né? Criar conteúdo diário sobre os jogos de tabuleiro para que você possa curtir aí na sua quarentena. E lembrando para você não sair de casa enquanto a situação não estiver controlada. Eu quero agradecer os apoiadores do Aftermath e todos os nossos patrocinadores que acreditaram na gente durante esses 4 anos e continuam acreditando e fomentando a criação de conteúdo do Aftermath. Então, antes de começar o vídeo, já dá aquele joinha da confiança e compartilha para ajudar na divulgação. Se você é novo aqui, já se inscreva, que dá uma moral absurda pra gente. Segue pro vídeo, beijão, forte abraço aí nesse momento complicado do mundo. Até mais. Essa foto aí, cara, ela é de um elmo de combate mesmo, que a galera de São Paulo usava pra porradaria mesmo, medieval, espada e caralho. Pronto, já escondi o que eu sou. Esse elmo não entrou na minha cabeça, cara. O elmo não entrou na cabeça. Ele não entrou, mano. Uma vergonha. Qualquer bagulho que tem de foto pronta que eu posso botar, eu já meto logo um tartaruga ninja, o Rafa. Bonito. Bem, vamos lá. Tá tampado pra quem olhar e não saber qual é a minha função. Beleza? Você vê que se eu parar aqui, aparece o textinho? Aparece o texto. Então deixa eu abrir mais pra cá. Porra, pessoal. Porra, eu não vi ainda. Minha mão tá esquisita, hein? Pronto, agora vai. Coisa de sabotador isso. Ó, Rafael, você que começa, hein? Só digo uma coisa, hein? Quem é honesto é honesto. Ih, olha só. Peraí, deixa eu... Ah, não. Tô avisando logo. Mano, eu não posso jogar esse jogo porque assim, na primeira partida sempre o nego acha que eu sou o bagulho e nunca mais acredita em mim pra sempre no jogo. Pronto, o cara já começou como sabotador e fica aí se justificando. É isso aí, ó. Olha, galera, eu quero sangue nos olhos. Só não vale xingar mãe ver. Nem família, hein? O resto tá liberado. Vai ser 18 mais no YouTube mesmo? Porra, é Twitch. É o Lid, é tua vez. Minha vez? Foi mal, ele tá eu tava pensando divulgando como sabotar aqui. Já. É. Não, foi mal, eu tava. É. Twitch.tv/aftermath.bg. Caraca, disse? Já botou pra trás, Lid. Caraca, maluco. Eu tô travando a parada pra gente ir pra frente, time. Porque tem que andar pra frente. Evolução. Tava falando a primeira rodada. Pelo amor de Deus, agora sou eu, né? Ó, galera, a mesa, a mão não tá maneira. Não tá maneira. Isso é desculpa de sabotador, viu? Não, mas beleza, dá pra dar a moral. A minha é sabotador. Fabrício de boa falar eu isso. Eu vou usar o sutiã pra poder ver onde tá o dinheiro. Será que vai aparecer pro pessoal do... Vai aparecer, mas eu vou fazer uma paradinha aqui, calma aí. É, minimiza, então vai voltar todo mundo. Tá, não vou nem olhar então, porque eu sou honesto. Tá. Sei. Eu vou trocar aqui pra poder olhar. Começou. 2 pesos, 2 medidas. Beleza, assim. beleza. Tem o que aí? Ó, tô vendo no meio e tá no meio. Pode ir, meu irmão. Um dos deles tá no meio. Pode contar comigo. O cara consegue ver a cara do Fabrício, ele tá mentindo ou não, né, velho? É, eu acho que não, acho que tá não. Tá no meio. Pode ir no meio que tá no meio. Tá, vamos ver. Tá no meio. Confia tá no meio. É essa aqui no meiozinho. Ah, mas tu já viu a carta? É, eu usei o sutiã, que o sutiã permite que alguém eu veja. Alguém tem mapa aí? É eu não tenho mapa. Eu tenho um mapa, eu vou ver se ele tá falando a verdade. Conta aí. Olha, eu acho que a gente tem que agredir alguém, e essa pessoa sempre é o host. Caraca, que agressividade. Ricardo? Eu tô sem carta aqui. Mas já tá sem carta? Esses sabotadores usam as desculpas, nada a ver. Cara, verdade. Com 2 minutos de partida, ele já tá falando, não tenho carta, mano. Vou ter que fazer. Não tenho o que fazer. É, não tenho, vou descartar. Aqui, eu boto aqui, papai. Bota um. Fecha aqui, pelo menos, a gente fecha alguma coisa. Caraca, maluco. Deu nível 55 na parada aí, cara. E eu sou nível 164, eu tenho que ficar calado mesmo. Vou entrar no meio só pra saber a real do papo. Vocês estão me ouvindo, né?
quem sim, é que viu essa parada aí? Miranda. E aí, Miranda? É, vamos lá. Fabrício é sabotador, já vi. Ih, ai, que isso, cara? Ah, eu sabia. Não confio. Ó, isso não vale nada. Agora? Fabrício tá roubando. Eu tô roubando? Como é que se garante que você não tá roubando, Miranda? Não. Miranda falou que lá não tem nada? Ó, confio. Dá de ver na cara do Fabrício, velho. Tem lá. Olha aqui, Miranda falou que lá não tem nada? É, o Miranda falou que não tem nada. Confia na cal. Cara, eu fiz primeiro catecismo, cara, então não minto. Eu fiz primeiro catecismo, isso nem existe. Primeiro catecismo. Não, é porque tem o segundo é aquela parada lá. O segundo catecismo é aquela parada lá, mano. Não, primeira comunhão. Primeira comunhão. Você fez primeira comunhão, só não fez crisma. É, crisma, é cisma, eu não fiz, não. É nem esse eu, aí né? Entra eu na falo, igreja aqui, e acreditem se quiser, tá? Como é que eu faço eu repeti na primeira uma comunhão. Carta... Sem colocar. Ih, não tem como descartar, não, mano. Tem como descartar só se você não puder jogar. Não, tem descartar, não tem não. Mas onde que você... Aí tu joga em cima do quê? Do 18 ali? Pois é, boa pergunta. Acho que tem uma setinha em cima, tem uma parada em cima que você clica, eu acho que descarta. Você passar o mouse em cima da carta? Não, eu acho que é isso. Clicar na carta e depois apertar o botão descartar. Tá certo. É porque você vai dizer qual é a interação que você quer. Beleza. É porque senão eu vou ferrar o caminho, cara. Cara, tá, tem uma galera assim. Ah, seguindo. Valeu. Valeu agora, honestão. Tá bom aí. Honestão. O cara meteu essa toda. Aqui no sabotor do porra, pela, temos um Sócrates, né, galera? Temos, cara. Temos um Sócrates. Pelo amor de Deus. Acreditem se quiser. Eu acho que não está no meio. Então vamos. Acreditem se quiser. Eu repeti de ano no meu primeiro catecismo. Ana Lelis tá toda líder. Não tá no meio, vamos pro canto. Vai, confia em mim. Eu acho que ou em cima ou embaixo. Eu vou subir, vou arriscar. Em cima vem embaixo. Como é que tá, Cláudio? E aí, Cláudio? Tem um caimãozinho aqui. Eu acho que o Fabrício é o sabotador, cara. Aê, eita, sabia. Caraca, maluco. Vai na minha que ele é. Ou não Miranda e a Rafa e Klaus são sabotadores. É mais fácil grande sabotador do que grande conclusão. Também. Quem tá defendendo o Fabrício é sabotador. Tem o Sócrates, Platão e o Didi. Não. Porra, olha só, pelo amor de Deus. Aniversário do canal do cara. Tem que dar um pelo menos. Deixa ele ganhar, então? Viés da dúvida. É sabotador o Didi. Eu sou sabotador? Qual a prova que você tem contra mim? Você tá defendendo o Fabrício. Uai. Legal que situação. Eu tô usando o método científico, cara, nada a ver. Caramba, não, quem defende ladrão é ladrão. Não, pô, nada a ver, uai. O Robin Hood era ladrão e nego geral defendia ele. Fizeram até filme com o Kevin Costner. Né, vários filmes, vários documentários sobre o Robin Hood, cara do bem. Pô, o Frodo Baggins foi contratado pra companhia lá, dos Hobbits, como ladrão. E aí, ganhou dinheiro. Eu vou confiar no Fabrício, o Fabrício mandou a letra. A Aninha tá mandando muito, ó. Vou seguir aqui, ó, no meio, hein. Olha, sabotador. Você é sabotador. Meio, hein? Sabotador, né, Rafa? Sabotador. Meu Deus. Eu vou seguir aqui no meio, Fabrício. Aí, ó. Beleza, Fabrício e Rafa já confirmados os sabotadores. Eu vou no meio. Caraca, é muita decisão, né? É muita, tipo assim, caralho, eu tenho certeza, né? Matou no peito, né? Porra, tô falando. Olha, eu gostaria de mais provas científicas sobre o fato do Fabrício ser sabotador. Eu acho que o Rapizote já tá confirmado, né? A gente não precisa de mais nada. Não, o Rafa tá confirmado 10. É. Agora o Fabrício ainda tem lá minhas dúvidas. E sou eu, né? Caralho, final, eu tô velho. Olhando o bagulho aqui, nada a ver, mano. Pô, mongolzão. Bonita, essa é bonita. Vamos abrir o jogo. Vai, Neiva, pra cima ou pra baixo, Neiva? Pô, meu irmão, a Neiva vai desmoronar o bagulho. Porra, Neivinha! Neivinha! Neiva, eu te amo! Aí, Fabrício, Neiva e Rafa. Neiva chegou rasgando, filho. Caraca, não deu nem bom nome. No double leg, maluco. Fabrício, Neiva e Rafa. Porra, Neivinha. Eu chegava aqui de novo, cara. Eu era obrigada. Não tinha outra carta e saí. Não tinha carta, gente. Aqui tá na Neiva. Como é que a pessoa que é finalista do Nacional de Carcassone não tá mentindo? Não, é, exatamente. Uhum. Pô, ainda falou assim, não passei a perna em ninguém. Vem aqui e faz isso. Fabrício, se tu for sabotador, eu vou ficar bolado, maluco. Eu tô te defendendo da real zona. É claro que o Fabrício é sabotador, Didi.
Não queria falar, não, mas os quietinhos são os piores, tá? Tem um monte de gente aí que não tá dando mal. A primeira que você jogou foi essa horrível lá no canto. Aí depois destrói a minha, não tem o que falar. Ó, eu acho que a minha mão tá muito ruim, cara. Ana, eu quis confiar no Fabrício. A Ana, ela tá muito exaltada. Acho que pra mim ela é sabotadora. Então eu vou quebrar o carro. Não vou quebrar, que é sacanagem. Mas eu vou botar um caminho aqui, ó, pra reforçar que é no meio, ó. Vou botar um Cadê? Caminho, pra, re... vou botar um caminho pra reforçar que é no meio. E por que ele tá deixando encaixar? Porque você é um bandido, pô. É que tá, não, é que quebrou o caminho, cara. Velho. Tem que voltar bota o caminho. Bota no meio, Fabrício, se você tá não bom. É sabotador, bota no meio. Não, não, vou botar um aqui então, ó, porque é a única carta que eu tenho pra encaixar. Ah, tá. Porra, que carta brocha, hein? E aí, Didi? Defende agora. Meu irmão, se prepara. Pode se preparar. Aí agora a metralhadora vai começar a atirar, meu irmão. Aqui é revolta armada, eu vou quebrar tudo de vocês agora. É Millennial do Shopping. Milênio no shopping. Quebrar tudo, meu irmão. Vai, Ricardo, ajuda aí. Pronto, foi. Boa. Ué, ele tem imunidade contra a parada? Ah, não, tu caraca, o quebrou Ricardo a Neiva, que, né? quebrou a Neiva. Tem que ficar ligado agora ali. Bom, eu vou dar um presente aí pro 4 anos de canal. Boa, aê, boa. Primeira pessoa que dá presente pro cara. Boa, gostei. Que legal. Tá tranquilo, boa, minha. Gostei. Deus tá vendo, mano. Tá vendo a live. Já mandou mensagem aqui, sabe? Já mandou. É aqui. Não, mas não gostei, assinou, né? Gostei. Mas não é assinante. É, vamos ver, God. Merda, tá, dá um subscribe aí, God. Porra. Caraca, imagina God subscribe. Caraca, assim. Pô, conserta minha vida aí, eu quero ajudar vocês, caramba. Vamos lá, Ney. Quem pediu? Leonardo Costa, canta pra e gente. E aí, Léo? Olá, né, pediu pra consertar a ferramenta. Olha só. A Neiva. Olha só. O ouro não tá aqui. Pra baixo, aí, então. Pra tô baixo. Falando que tá no meio. Então desce. Caraca, tá, louco, eu tô falando desce. Que tá no meio. Vamos descer, mas, gente. Mas dá pra confiar nele? Dá pra confiar no Confia, Leonardo? Porque a gente vai eliminando, né? Não, Neiva, você Rafa. Você assina embaixo? Vamos descer. Você tá se fazendo muito de não entendido. A última vez... Eu vou nessa? Dá pra confiar? Será que eu confio? Será não, que isso... Irmão. A última vez que eu confiei nesse jogo aqui foi há 5 minutos atrás e partiu meu coração. Foi no Fabrício. Tá dando uma segunda chance pra ele? Eu vou te dar o voucher, o Outback depois da quarentena, tá bom? Tu vem no Rio, a gente vai... Porra, velho, esse voucher aí... Não, ei, eu não confio em você, não. Quebrar o negócio do Fabrício aí. Caraca, tô acabando com a Neiva. Aí, nada a ver, Neiva. Quebrou o caminho árduo que a gente aqui, trabalhou. Eu conversei. Tanto trabalho pra fazer esse caminho, você faz isso? Não tinha outra cartinha pra usar, caramba. Aham. Uhum. A melhor carta, não tinha o que fazer. Neivinha, fica tranquilo. Eu recebi uma mensagem aqui, estão mandando a parada maneira pra tu, fica tranquilo. Olha aí, sabotadores se ajudando. A picareta eu tenho. Show de bola. Teoricamente, vocês têm que sabotar um ao outro. São sabotadores. Olha que coisa. Gostei da lógica. Acabou. Vai no Rafa, pô. Neiva, olha só, deixa eu te fazer uma pergunta. Tu tem carta boa agora? Se tu tiver, eu te ajudo aí. Se entregaram agora. Aí, tá combinando crime no banco? Completamente o pudor, né, mano? O pudor foi perdido. É muita cara de pau, né? Não, todo mundo que eu falei, né? Fabrício, Neiva e Rafa. Caraca. É isso. Cara, isso é o que deixa mais triste. Eu falei pra Ana Você que eu me amarro em Maceió. Acho Maceió bonito pra cacete. E ela me trata assim. Então tá bom. Vou fazer a boa aqui. Confia. Fabrício, vamos lá. Tá com a picareta quebrada? É. Tô, minha querida, mas fica tranquilo que vai chegar uma ajuda. É que já tem, muito, sabotador aqui em Maceió, só quero honesto agora. Vamos ver essa jogada do Rafa aí, o que, que vai sair daí. Boa. Opa. Boa, Rafa. Aí, consertou o Neiva. Boa, boa. Aí, poxa, Rafa, consertou a Neiva. Caramba, são sabotadores. Já tá errado. Eu tenho duas picaretas. Fabrício e Neiva, é isso? É isso aí. Não, nem tá isso bom. Não. Valeu, brigadão. Caralho, o pior é que eu esqueço quem é quem, mano. Cara, eu tenho que anotar essa porra. Gira a barrinha aí do lado que aparece todo mundo. Não, mas eu tenho que lembrar. Não, tem que lembrar a função de cada um, não é saber o nome. É, mas o bom de jogar sabotera em 10 é esse, né, mano? Que é mesmo porrada. Ô, Didi, Rafa, é. Neiva e Fabrício, sabotadores. Vamos lá, deixa eu ver aqui como é que tá a situação. Vai, tá desce, ótimo. Desce. Não, peraí que o... Desce. Não, o negócio tá meio aí, eu vou pra baixo. É, também tá bom, boa.
Boa. Tem carta boa aí, Fabrício? Olha, tem, minha querida, obrigado, tem, minha querida. Obrigado, Didi. Pô, quer conversar, vai pra ele, cara. Não pode tem, ficar falando isso, Neivinha. Maluco, ó, já acabou já acabou. Aqui já é dedada no olho já, todo mundo já. Já sabe quem é quem agora. Duas cartas só. Brilha, Lirivinha. A gente vai perder. Como é que eu conserto a minha ferramenta? Você clica no que você tiver e clica, você vai clicar na carta que conserta, depois você clica na carta que tá te prejudicando. Não. É, clica na carta que você tem, aí você depois clica na carta que você quer limpar. Deixa eu ver quem foi que... Alguém do time do bem? Eu. Já viu, usou o mapa na cartinha de cima? O Léo disse que não é em cima. É, tá embaixo, galera. Tá embaixo. Mineradores, tá embaixo. É embaixo. Beleza. Embaixo, desce. Ih, eu me limpei. Ih, me suja de novo aí, eu me limpei. Relaxa, só aguardar um turno aí que a gente suja de novo, tranquilo. Ah, é, relaxa. Tá na mão a sujeira já, tranquilo. Pô, não consigo colocar a carta enquanto não tiver continuação. Não, vai pra baixo. Eu bem sei, mas... de baixo. Tô tentando ir pra baixo aqui, mas enquanto não tem o... A continuação lá, não pode botar lá em cima, não. Não, mas se vai por baixo, você vai por baixo. Por baixo dá. Não, mas talvez seja jogo. Eu não sei, tô também na dúvida aqui. É, tá muito estranho essa porra mesmo que eu falei. Didi vai me dar uma surra, já tô preparado. Ficou muito esquisito. Do nada, mano. Não sei por quê, o que eu tava pensando. Não quero nem saber. Porra, foi essa? Respeita aí, mas... Faz o presente. Aí, boa. Caraca, maluco. Boa. Acabou o jogo com aquela jogada da Neiva ali. Meu Deus. Foi. Acabou não, gente. Aguenta ainda. Isso, gente. Estamos chegando no meio já. Que meio, no velho? Meio. É baixo. Ai. Eu acho que tem que ir no meio. Porra. Vamos lá. Ah, não. Ai, meu Deus. Ô, Léo, mano. Quem fez isso? Léo. Perguntei se podia confiar. Eu falei que a Neiva... Foi o Léo. Falou. Você assinou embaixo pelo Leonardo. Falou são, que quantos, Leonardo... são quantos sabotadores? São quantos? Tá todo mundo sabotador aí. O mínimo aqui. Se não são quatro, tem simpatizante. Não, quem fez isso? Foi o Leonardo? Foi? Foi o Leonardo. Então é em cima. Se o Leonardo falou que é embaixo, é em cima. Chocolate fez isso. Né? Minha no meio. Eu vou com o Fabrício. O Leonardo fez isso, né? Beleza. Não, mas peraí. Se fosse. Tchau, Leonardo. Tchau. Tchau, não é, cara? Boa. Não, eu entendi, Anderson. Quando eu dei o scroll, apareceu. Me enganaram, velho. Fizeram aquele cara que era sabotador. Não, eu pensei que o Leonardo era honesto. Pô, ninguém tem a carta pra botar aquele buraco ali? Não, pior que não. Não, eu tenho. Mentira. Tem? Talvez, ah, beleza. Então vai pra cima. Talvez sim, talvez não. Meio e cima. Conserta o meio ou vai pra cima logo. E vai pra cima. Meio, é? Conserta o meio, a gente sobe. Eu perdi ainda nisso aqui, cara. Nossa. Pô, tem que sujar a Neiva aí, hein? Só pedindo ajuda aí. Se bem que o Rafa é do time dos bandidos, né? O Rafa tá sujo também. Não, mano, confia. Oxi! Agora sim. Quer ver? Eu vou fazer a boa aqui, ó. Tu consegue se auto-arrumar? Consegue. Só precisa ter a carta adequada pra você se auto-arrumar. Não adianta você ter uma carta que. Tem que ser o símbolo desbloqueia. Igual. Tenso. Olha aí. Triste. Não sei que a fortaleza é o maior, foi o Léo ou a Neiva. Agora é o Rafa, né? Agora é o Murilo. Tô quebrado? Cara, eu vou olhar se tá lá em cima. Não, cara. Tá inteirão. Mas tu é do bem, né? Você é do bem. Ei, né? Tá aí? Cara, não tá aqui. Tá no meio. Ó, eu tô falando desde o início. Não tá no meio. O Fabrício. Fabrício é sabotador. Tá embaixo, galera. Sim, me conserta aí, quem mano. Foi que olhou agora? Quem foi que olhou? Aí, boa. Foi o M-Golo. M-Golo. O Murilo? É. O M-Golo. É Murilo? É o M-Golo? Murilo. É esse mesmo, Murilo. Murilo, isso. Minha gente, tá ou não tá em cima, pelo amor de Deus? Ah, porra, para. Tira a Neiva de novo, velho. Por que essas caras aí pra Neiva, velho? Acabou. Não, esse jogo, ela roubou as melhores cartas pra um sabotador. Não é possível. Droga, mano. E eu consertei a Neiva. Acreditei nela. Que inocente. Você consertou a noiva? Ah, tá brincando. Muito inocente, time. Perdão. Tem que ir pra baixo, ué? Pra baixo. Ah, eu não sei mais nada. Eu vou pra baixo. Pra cima tá difícil mesmo.
Era a única carta que eu tinha. Aham. Miranda. Ué, tem... são 5 bandidos? Não, acho que são todo mundo aqui é sabotador, mano. É, eu acho que só o Didi e a Ana não são sabotadores. Meu Deus, tá difícil ser. Ah, mas vamos dar de lado aqui. Eu tô muito brasileira agora. Também vou começar a mudar o bagulho aqui. Então, tô muito brasileira aqui. Vai, vamos pra baixo. Tá embaixo. Aí. Vamos lá que a gente vai. Ninguém vai consertar o amigo, não, gente. Aí é foda. Você acha que sabotador confia em sabotador? Você acha que o crime compensa? Só descarta pra lá, descarta pra cá. Oba. Pelo amor de Deus. Ajuda a galera aí, Rafa. Dá pra se redimir. Tô delação tentando, premiada. Não consigo, se você puser uma cartinha pra direita, é delação premiada. Você não precisa ficar preso, entendeu? É. A gente não aceita de volta. Tô bloqueado. Ei, Neiva. Bloqueia, Neiva. Neiva. Agora imagina que sabotadora você seria se você traísse os sabotadores na última rodada. Imagina. Oh, assim eu bateria palma pra você, Neiva. Neiva, você tá me dizendo um conserto, hein? Eu acreditei em você, fui inocente. Te contei. Obrigado, cara. Eu não tenho guarda, cara. Fabrício, me conserta que eu quero ir no meio contigo, irmão. Vamos junto. Tá acabando. Você vai quebrar meu coração de novo? Não vou, cara. Oxi! Que isso, o cara tá Meu Deus. Não tem mais carta lá pra baixo? É só 3? Não. Eu acho que tem, 5 sabotadores, eu acho. Não tem mais carta lá pra baixo, é só 3. Sério que. Jogou uma carta pra desbloquear. Tem mais carta lá pra baixo, é só 3, uma pergunta. Minha gente, a gente precisa. Escondida, é só rolar pra baixo, velho. Tá escondido. Pro lado. Pro lado, minha gente. Pra baixo, pro lado. Ó, pra ajudar vocês aí, botar mais uma carta na direção aí. Caraca. Vai chegar mais rápido, porra. Já era. Eduardo Dória, forte abraço, meu brother. Já era. Me conserta que tem sucesso. Ó, eu tô ajudando vocês pra chegar mais rápido. Botei mais uma carta, porra. Se consertar, eu ajeito isso aí. Se consertar, eu ajeito isso aí, mano. O cara que tá fudendo o bagulho todo, mano. Falando, tá se candidatando a vereador, isso aí, cara. Não, acerta a sua rua aí, ó. Bota um asfalto aí. É, pô. Saco de cimento. Sabia que dava pra virar a casa. É legal. Mudar o mundo. Isso que dá, ser honesta. Vai pra frente. Ó, oh, Miranda. A maior decepção do jogo foi o Miranda. Acreditei nele desde o começo. Eu tô falando sério. Obrigado, Dani Cerqueira, pelo follow. Tamo junto. Olha aí. Leonardo, agora. O Leonardo descartou tudo e já meteu o pé do jogo. Cara, eu tô achando o seguinte. Como é que eu vou jogar se eu tô bloqueado, cara? Não, tudo bem. Tá bloqueado. Acho não tem mais nada pra fazer. Não tenho carta pra nada. Então agora é só ele deixar completar o circuito e abraçar o Zé. Tem nada. Alguém bonzinho tá bloqueado, não, né? Eu. Ah, tá. Você não. Eu tô falando. Eu tenho a carta, que, o coração das cartas. Se me, Rafa, eu libero a Exódia. Não mais nada. Ô, Leonardo, você fechou o caminho pra baixo. Ele é amigo. Leonardo é o que achou que tinha mais carta embaixo, que era mais de 3. Apesar de ter bastante menina, ô, Leonardo, você entendeu errado, foi? Não sei. Entendeu errado. Eu vou passar, não confio mais em ninguém. Não confio mais em ninguém. Eu não confio mais em ninguém, é sensacional. Eu, né? Bom, eu jogo pra caramba aqui. Jogando muito. Que eu não posso jogar, né? Porra, tá de... já entre... quem já entregou aqui? Bora. Descarga. Agora é só aceitar a derrota. Nada, eu acredito, vamos lá. Boa! Eita, Murilo, agora tô tendo fé, vai. Ô, galera, vai reto nessa linha aí que eu consigo fazer a última. Beleza, vai reto. Alguém que tiver, vai o reto. Eduardo, pelo amor de Deus. O Eduardo, se tiver, tá me consertar. Chat, se me consertarem, eu boto, hein? Sensacional, botou aqui, ó. A Ana é o alpha player do Saboteiro. Falando, se me consertarem, eu tenho essa, eu estendo esse caminho aí e faço o cara ganhar esse jogo pra gente. Ó, César Maia aí, César Maia. Como eu acho. Quem que tem a carta que vai ganhar? Eu tenho uma carta aqui. Não, eu quem? É o Ricardo. É, não. Ricardo. Eu tenho uma carta pra fechar o último. Beleza, vamos, beleza. Eu tô falando, tá no meio, tá no meio e eu vou ajudar vocês aí, ó. Vamos lá. Não, ajudou. Ajudou. Ajudou mesmo. Obrigada, Fabrício. Agora gostei.
Ó, galera. Ó, temos uma chance aqui, hein, galera. Ó, temos uma chance. Ai, meu Deus do céu. Ai, cara, valeu. Estoura agora o meio. Ai, meu Deus do céu. Vai lá. Uma... Só me consertarem, que eu ganho esse jogo pra gente, time. Vai, Leonardo. Vamos, Léo, estoura essa. Eu tenho a carta exata. Leonardo, você traiu a gente outra hora. Como é que eu vou confiar de novo? Não tem. É difícil. Boa. Consertou o Fabrício? Boa, não consertou o Fabrício? Quem consertou o Fabrício? Não, não me consertou. Consertou, não. Irmão. Confia. Não, ó, eu vou descartar, mas eu tô contando com o Ricardo. O cara tá com a mão na nossa carteira, falando: confia que eu vou te devolver. Ô, Ricardo, não tem mais nenhuma. Eu joguei essa daqui, agora só falta uma. Ah, mas só tem o Didi, o Didi e o Murilo. Não, eu tô ferrado. Eu não vai dar certo, é o Didi. Didi ou Murilo? De Murilo não dá, é o Didi. Didi, tá contigo. Eu não, não... Ih, perdemos. Não dá. Agora, pra, se fosse o Fabrício, deixava a gente ganhar só pra fosse, gente... Se pô, a gente fosse... É convidado, né? É, a gente é convidado. Se fosse truco, eu lambia a carta e botava na testa. Eu tinha carta certa pra ganhar, mas ó, passando. Inclusive, isso deve mudar aí depois da pandemia. Cara, da pandemia, essa de passarinho de carta vai mudar tudo, mano. Verdade. Pô, cadê o Didi? O Didi já jogou, pô? Eu não, depois não. De tu, ele joga depois de você. É, sem draft. Eu vou sem draft. Pandemia. Queria tanto que o Didi tivesse. Vai lá, Didi. Cartinha. Qual é seu nome? Descartou. Não, é, foi bom. Ah, acabou. Não, e olha só, essa é a primeira pra descartar, não, né? Tô... Todo mundo já sabe quem eu sou desde a primeira rodada que apareceu na live. Aham. Não, ninguém viu, ninguém ó, tá olhando. Tá no meio, ó, tá no meio. Vou pegar aqui, ó. Tá no meio, ó. Tá no meio, porra. Tá no meio, tô te falando. Porra. Sabotador. Tá vendo, Leonardo, que quatro você entendeu? Mano, a parada é a seguinte: um sabotador tem que se entregar logo de cara pra tirar o foco dos outros. Leonardo ficou camufladinho. É o Miranda era mineiro. Ei, mas tava. Mas tava em cima ou embaixo que eu não vi? Tudo tá isso embaixo. É por culpa da Neiva, tá, cara. Aquela carta tava embaixo? Lá acabou com tudo. Neiva, eu te consertar ali naquela hora foi essencial. É, foi. E ela deu a pernada lá atrás, sensacional também. Bem, agora eu quero que ver é quem vai fazer parte do meu time de honestos dessa vez. Quero ver. Ué, eu vou fazer parte do time de honestos, se eu não aceito. É, eu sou honesto. Quero ver. Eu quero sou ver. Honestão, eu sou honesto. A gente viu na passada. Mas eu sou agora, eu me redimi. Que é essa porra, mas, eu fui, honesto, eu joguei uma carta fora que não ia ajudar a fazer... Naquela hora foi fora. Ó, essa primeira jogada do Ricardo é aquela bolinha de lado, quando sai a bola no futebol, sabe? Que toca pro lado assim, não sai parado. É essa Ricardo, jogadinha. Ricardo. Você não lembra não da gente tentando ganhar na passada, Ricardo? Miranda. Vamos lá, time. Eu vou perder com zero, mas eu perco sabendo que eu sempre fui honesta. Caraca, coach de saboteiro. Ai, ai, ai. Quem é sabotador aí? É você, Léo, vai, joga aí. É o Ricardo. O Ricardo já se dedurou. Não? É pra ela, vamos estar, né? Não. Ricardo já se dedurou. Essa partida eu não dou uma palavra, filho. Vamos lá, vamos ver onde é que tá o ouro. É sempre assim. Vamos ver aqui no meio. E aí? Tá no meio! Tá nada, é sabotadora aí, sabotadora. Eu também tá acho meio. Que é sabotadora. É só a probabilidade, na passada não foi, agora foi. Quem acredita em mim, vá pro meio. Ó, quem botou pra baixo? Aí, é porque, ué, não quer dizer que você é sabotadora. Pessoa não, quem botou pra baixo não confiou em mim. Vai se arrepender depois. Quem avisa, amigo, é. Caraca, eu tô com medo dessa menina. Porra, cara, não. Na última ela falou que o Leonardo era de boa, cara. Não era. Não, eu não sabia, porque ele só se revelou no final. E eu acreditei nele. Ele se revelou no final, o Leonardo. Agora com o Rafa. Pela. No meio. Agora o Rafa, a Neve e o Fabrício revelaram logo. Decidindo se eu acredito que tá nesse meio. Fala de novo, Aninha. Tá no meio? Tá no meio. Tá no meio. Tem certeza? Tenho certeza absoluta, 100%. Eita. Como é que em nome das minhas gatas e do meu cachorro. Tá no meio. Isso bora, aí. Bora, vai. Então bora. Vamos lá. Agora vai. Agora, se a Neiva vem e destrói esse negócio do meio, complica, né, Neiva? A Neiva não é sabotadora de novo. Vamos ver. Cara, só que eu não tenho como botar carta aí. Eu vou ter que descartar. Merda. Olha só os sabotadores aí. Tá bem sabotadores.
ficar de quê? Sabotadores, indo pra baixo. Eu não confio em você. Aham, uhum, sabotador. Isso é o que o sabotador falaria. Exatamente isso que o sabotador falaria. Olha, indo pra baixo total. Pra baixo total. Olha, se alguém duvida que não quer de mim, lá, pega um mapa e olha. A única pessoa que não quer ir pra baixo é você. Então, teoricamente, pega um mapa. É verdade. Olha, pega um mapa e olha, depois você... fala que eu tava mentindo. Você tá me parecendo a sabotadora. Eu nunca fui. Tá querendo manipular todo mundo aí. Tô falando a verdade. Está no meio. É, cult de saboteiro. Vamos ver o que a Neiva vai fazer. Tô nervosa com a Neiva. Ah, vou olhar se você tá falando a verdade. Pode olhar, pode olhar. E aí, Neiva? Tá falando a verdade. Ah, eu falei? Meu Deus do céu. Eu falei? Oh, então as duas são sabotadoras. Caraca, já viu os olhos juntos das duas, cara? Eu não... Caraca, meu irmão. Elas estão no WhatsApp, com certeza, comunando contra as pessoas. Eu vou acreditar só porque a Neiva endossou. A Neiva endossou, eu acredito. Ana, você tá falando a verdade? Eu tô. Tá mesmo? Tô, eu prometo. Não, precisa de... Faz uma parada em cartório aí pra gente ter mais segurança. É, contrata. Tá. Vamos rabiscar um contrato aí. Não, só confia em mim. Pode olhar, vai, olhe. Olhe. Agora o Ricardo é sabotador, viu? Só pra avisar. Ricardo é sabotador. Vai falar que tá no meio. Tá no meio, galera. Ué, Ricardo é sabotador ou não é, dona Ana? Tá no meio. Falou a verdade? Ricardo tá no meio. Vou abrir mais aí, Ana. Mesmo time aí, de novo. Vamos lá. No meio. Tá no meio. Os sabotadores estão morrendo de medo, que a gente tá indo bem. Os sabotadores vão perder de lavada essa era. É, agora vai, agora vai. Não, vocês estão ganhando, cara. Eu tô com medo. Esse jogo é sobre como confiar nas pessoas, né? É, isso aí. Mas como é que foram os três certeiros, velho? Os três certeiros. É, gente, vamos aqui, ó, vamos. Qual vai ser o quarto que vai usar o mapa, né? Mais um, minha gente. Vamos, time. Vamos, só mais um. Cara, se não for sabotador, os sabotadores deram muito a carta ruim na mão. Só mais um, time. Confio em vocês. Vamos lá, cara. Fala aqui, gente. Deixa eu ver. Vai lá, Klaus. Vai. Klaus, é sabotador, Klaus? Não, mas eu tô com carta ruim. Aham. É. Carta ruim ao vivo, Origin Black. Vamos, beleza. Klaus, sabotador. Sou. Vai, tem alguém que tem carta pra fechar aí? Quem tem carta pra terminar? Eu tenho. Eu não tenho, não. Didi? É, mas porra, é no meio mesmo. Vocês são de sacanagem. Eu não, juro, tá no meio, Didi. Vai, meio. Confia na call, vai. Cara, a gente vai gastar as cartas iradas e aí não vai estar no meio, cavaleiro. Não, vai, tá no meio. Vai, confia. Ô, Rafa, se você é minerador, bloqueia o Murilo e deixa o Didi jogar. Cara, eu vou deixar meu irmão jogando aqui. Eu já volto quando eu ganhar. Vai lá. Ih, substituição. Agora. O que que eu faço? Acho que eu vou passar. Passa que é bom também. Não tem bloquear, não, Rafa? Tenho. Bloqueio o Murilo e deixo o Didi jogar. Murilo e Ricardo. Eu não. Eu vou jogar bem depois. E o Klaus vai ser depois? O Didi joga daqui a duas rodadas. O Murilo e o Didi. O Klaus acabou de jogar. Isso aí. Acabei de jogar, agora é o Rafa. Então, se o Murilo for sabotador, ele pode ferrar o caminho. Quem que é sabotador aí, afinal? Quem que é depois de mim? Murilo parece que o Murilo era. Depois de mim é Murilo. Bloqueio o Murilo. Se ele não for sabotador, vai aceitar. Eu só consigo passar, mano, sem atrapalhar. É o que eu consigo fazer, senão vou atrapalhar. Eita, olha, essa jogada, Rafa. Se Murilo atrapalhar o caminho. Eu não tinha o que fazer, gente. Você não tinha bloquear? Não tem. Ah, entendi que você tinha. Mas tu quer bloquear a parada? Tu tá se entregando agora? Só eu que vi isso. Murilo. Não, vazou um áudio aí, hein? Que tava mandando bloquear a parada. Vazou um áudio. Passa aí, mano. Falei que o Murilo ia fazer isso? Bora. Sabia que o Murilo ia fazer isso. Porra, olha caraca. Só. Caraca. Não, cara, velho, meu irmão, joguei errado aqui. Caraca, cara. Mano, não vale nada, maluco. Cara. Foi a melhor da noite. Pera aí, dá pra ouvir meu aplauso aqui no negócio? Pelo amor de Deus. Velho, meu irmão, cara. Ele viu errado aqui. Déjà vu da jogada da Neiva, viu? Poxa. Caraca, Didi! Caraca! Aí já zoou.
Caraca! Jogou pra alguém também, cara. Por isso que o Didi ficou. Você tá falando a verdade? Era minha vez. Eu queria ter a certeza, né, Didi? Cliquei errado, minha vez. Cliquei errado. Olha, Didi. Ó, oh, Murilo e Didi, hein? Ih, não. Murilo e Didi. Anota aí, anota Caraca, aí. Caraca, Neiva, maluco! Eu falei que a Neiva ia ser de novo, eu não confiava na Neiva. Pô, tu falou que confiava, depois tu falou pra bloquear o caminho, eu tô seguindo tuas ordens, tá? Meu nome da parada. Você não, falou não, pra não. Bloquear, aí eu fui bloquear. Não, não, não. Aí agora tu não tá seguido, Murilo, Murilo, Didi e Neiva. Murilo, Didi e Neiva. Pô, tu falou pra bloquear, tu falou, Didi, tu falou pro Murilo passar, tu falou pra eu bloquear. Não falei nada disso, eu falei ganha, eu falei ganha. Neiva, ela não falou isso, Neiva, que era pro Murilo passar e pro eu bloquear? Não falei nada disso. Viu? Aê, boa, boa. Obrigado pela picareta aí. Foi sangue nos olhos, filho. Caraca, a gente precisa de três agora. Nossa, tava... Nossa. Deus. Tá faltando... E eu tenho nada. Miranda jogou aonde? O que que Miranda fez que eu não vi? O que aconteceu aí no caminho, velho? Eu só olhei pro lado e... Boa, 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 boa. É um bug. É um bug do Borde. Eu não tenho nada bom. Eu só vou fazer descer um pouquinho se quiserem ir por outro caminho. Se quiserem ir por baixo, mas não tenho nada. Agora você não pode, porque o caminho não tá contínuo, não pode jogar carta. É, não pode jogar. Agora quando é a sua vez, agora você não é a sabotadora. Caraca, só eu prefiro passar do que jogar uma carta ruim. Ah, mas não jogar é ficar isento. É omissão. Você pode ser culpada por omissão também. Nada disso. Omissão é crime também, tá? Caraca, agora nada disso. Vai entrar na reta dos sabotadores ali. Boa, boa. Ai, boa. calma. Tá bom, a gente deve subir por cima, vai por cima, né? Tá bom. Vai por cima. Cara, os sabotadores jogarem não. Não. Mas tá em cima, todo mundo sabe que tá em cima. Pode ir pra cima. Vai ser filhar. Ai, meu Deus. Meu Deus. Do céu. O Didi falou, tá falado, cara. O Didi falou, tá falado. Porra. Mas é melhor mesmo. Pra cima é melhor, bicho. Meu Deus. Sempre há. Na dúvida, sobe. É sempre há. Se for um alagamento, então sobe. Tudo é importante. Uh-huh. É isso aí, eu confio no Didi. Porra, tá vendo? Que me confunde é a pessoa ficar passando informações misturadas. Fala pra bloquear, depois fala pra bloquear. Não falei nada de bloquear o caminho. Ah, eu fiquei até. Não, confia no Léo, confia no Léo. Tenso. Tudo que eu falei tá gravado. Eita, vai ser utilizado contra você. Não. Gente, foi mal, meu irmão jogou aqui. Não, a gente entende, cara, tranquilo. Aqui também, os meninos pegaram aqui pra jogar. Eu também. É, porra. Agora seu botador é só assim, né? Com o irmão. Tô pensando aqui, é que tá com lag. Eu achei que era pra fazer o caminho pro gulag. Pois é, cara. Não tá aqui, hein? Não, sério? Ah, jura? Você jura? Você jura? Galera, acima é errado, então, velho. Pode confiar, não tá nessa. Mas, mano, tá muito em cima. Tá mais em cima, eu acho que eu faço bem. Ai, mais. Tem a quarta carta. E limite, viu? Não tem mais pra cima, não. Carta zero, né? 1, 2, 3 tem a zero em cima. Tem, com certeza. É o bônus especial. Não, é pro meio. Nada de subir pro meio. É fase, não, todo mundo sabe que tem a fase, aquele bônus round, que você vai pra lá e aí abre os jogos. Tem que confirmar. Tá tentando abrir o caminho pro Mario entrar. É a fase da estrela. Não. Desculpa, tava batendo uma foto. Cara, se alguém destruir essa carta daí... Bem, sou eu, né? Eita, Neiva, é isso mesmo, tá é? Vendo? A pessoa promove o mal, ela planta o mal, ela colhe o mal. Me bloqueou a Neiva, porque sabe que eu sou honesta. Cancelou ela no carma, velho. É isso aí. Me chama do que você quiser, só não pode me chamar de sabotadora. A pessoa planta o mal, colhe o mal, viu? Não tem como. Vamos ver, vamos ver. Tá bloqueada aqui. Neiva tá bloqueada? Neiva tá. Neiva, pessoa do bem. Pessoa Leonardo. Tranquila, honesta. Leonardo. Dela, mas ela tá aí, percebeu? Eu não sou sabotador, não, filho. É assim, mano. Eu vi que você fez com a Neiva ali embaixo. Eu não sou sabotador, cara. Porra. Não, fez sim, deu pra ver. Pois é. Viu, a gente viu. Esse tava pessoal aí, qualquer coisa tem o vídeo. Fica... Falsos cristãos. Fica preocupado que vai ter no vídeo. Ah, deixa eu desligar aí, vamos bloquear, né?
tenso. Vergonha, gente. Que vergonha. Fico triste com esse comportamento então, da população. O Ricardo também é sabotador, é isso? Eu não. O Ricardo é, eu falei desde o início, que ele botou essa primeira cartinha do canto esquerdo. Tá vendo? A pessoa acusa as outras sem prova, gente. A primeira carta que ele bota é uma carta sem caminho, sem fundo, sem neira nem beira. Mas é, tipo, ninguém pode ir pra trás, né? Ricardo, saiba que é a opinião dela e que ela... Lá no meio. Ó, Ricardo, fica tranquilo que a sua inocência a gente vai conseguir juntos, tá? Ah, tá. Não se preocupa aí, essa difamadora. Ah, eu queria que fosse pessoalmente pra ver você se conseguiria mentir. Eita, caraca, agora eu olhando a mente dos outros, cara. Aqui não tem mentira. No máximo tem equívoco. Uh-huh. Não é mentira, não. É, no máximo, virada, isso aí, ó. No máximo tem equívoco. Ia ter virada de mesa. Virada de mesa. Ia bater e virar a mesa. Leonardo Costa, pessoal, é você, meu compadre. Esse pessoal que planta o mal, olha o mal. Eita, deu um bloco aqui, menino. Olha, Eva, quem é bom, faz o bem. Mahatma Gandhi. Você não aprendeu isso ainda. Faz o bem pros outros. Ó, se limpar, a gente vai perceber um tal de egoísmo aí. Tem que limpar os outros. Quero ver limpar limpa o adversário. Pô, a coisa tá de um cristão aí, mesmo. Velho, alguém arruma. Abraça o inimigo aí, quero ver. Cara, tá quase todo mundo bloqueado, né? É o Twitter hoje em dia, todo mundo cancelado. O que é essa botel? O aí. Twitter hoje em dia. Olha, agora eu quero que vocês me digam: quem é a pessoa que só pensa em si mesmo aqui do chat? Ah, hein? Tá. Em vez de poder usar, fazer o bem pro próximo, não. Faz pra ela mesmo. É, mas bloquear. Pelo amor de Deus. Não, não admito isso, não. Falsos profetas. Eu bloqueada. É assim. O seguinte, nego só bloqueia, entendeu? Agora, se a Neiva na terceira rodada for sabotadora, tem que pedir música no Fantástico. Didi é o minerador mais honesto que eu já vi nessa mesa. O quê? Pô, meu objetivo é cavar. É cavar. Porque pra baixo todo santo ajuda. Exatamente. Não, a minha carta foi até da mesma cor igual, a mesma roupa. Eu só quero trabalhar. A minha foi a mesma cor, igualzinho, casaquinho marrom. Isso é o que você tá dizendo, né? O problema é que não foi a mesma carta. Aí, tá vendo? Aí, além de plantar o mal, além de não consertar os amiguinhos, ainda fica repetindo roupa. Eu sou da paz. Didi, aí, ó. Pô. Eu sou da paz. Pô. Quem fez isso? Que maravilha. Tem que consertar, cara. Vocês só estão quebrando. Vocês são tudo detona, Rafa. Você conserta. Rafa, de novo, Rafa. Tem que consertar. Pô, tá vendo? Isso aí é a pessoa que pensa no bem do próximo. A gente tá passando por um momento que tem que pensar no próximo. Não é pensar em si mesmo. Tem que consertar o próximo. Tem que caraca, quantos sabotadores. Pelo amor de Deus. Olha a bomba agora do Didi, ó. Agora. Ó, agora eu vou botar pra gente ir lá de cima. Obrigado aqui, ó. Fogo, e a gente, alguém faz alguma coisa boa. Ai, meu boa, Deus. Didi. Boa, Didi. Aí, boa. Pra gente ir do lado ali, ó. Hashtag nunca ainda critiquei. Abriu o caminho ali se o Mário quiser descer no tubo ali, ó. Hashtag pra cima. Dá pra descer tranquilo aí, mas não tá nessa última, não tá nessa primeira aí, não. Só pra avisar aí pra galera. Pode ficar tranquilo. Tá. Só fazendo um caminho alternativo, né? Pra chegar por trás das pois outras. Pois é, eu abri pro lado, Jesus, pra facilitar. Vambora, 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 mineiros. Aí, boa. Bonde dos mineiros, vamos que dá. É isso aí, tá em cima. Didi falou. Não, falei que não tá em cima. Nem precisa ir. Ah, eu ouvi errado, velho. Os estão se contradizendo. Então eu ouvi errado, mal aí. Posso jogar, tô bloqueado. Caraca. Vamos brilhar. Vamos, sabotadores. Miranda, você é bom? Faça uma coisa boa, pelo amor de Deus. Miranda vai fazer a boa, tô sentindo isso. Eu vou fazer uma coisa boa. Se ele descer mais, se ele descer, eu consigo. Se ele descer. Tu já viu o ranking do Miranda? Desce, desce, Miranda. O Miranda é 217. Como assim? Quantos sabotadores tem nesse negócio? Abriu a fase bônus? Ainda não, né? É mais um pouquinho pra cima. O que é isso, mano? Galera, se não tem nada escrito na sua carta, significa que você é bom, tá? Por que que nego tapou o meu negócio aqui? Pô, que pessoa inconveniente. Bom, eu tô fazendo o que eu posso. Vamos descer, vamos por aqui. Eu gostei que o Didi fez esse caminho, mas a gente vai descendo, desce, desce, depois vira. Isso, boa. Boa, Leonardo, você não é sabotador não, hein? Foi mal, cara. Sorry. Pô, tô quebrado, ninguém quer me consertar pra ajudar, né? Consegue, mais duas. Não me engano, Rafa, quase te arrumo.
Mas depois você arrumou. Eu quero saber quem tem a melhor carta pra arrumar esse caminho, pra conseguir. Didi ou Murilo? Que eu consigo Didi consertar. Didi não tem nem Murilo. Os dois são sabotadores. Os dois são sabotadores. Mas por que? Tá vendo a difamação? É tudo ponto de vista. É claro que é ponto de vista, pelo amor de Deus. Didi, você consegue fechar esse caminho aí pra gente chegar ali no meio? Rafa de novo sabotador. Neiva de novo. Ah, tem que vir pra baixo, velho. Murilo. Rafa, Neiva, Didi e Murilo. É. Confio em você. O Ricardo não é não sabotador. Não é pelo Ricardo. Você, Murilo. Ricardo assustou. Eu consigo colocar uma carta ali. Rafa, Didi, Neiva, certeza. Agora o quarto deve ser o Murilo. Não, foi na escadinha. Rafa, Murilo, Didi e Neiva. Fazer a parceria com a Neiva aqui. É isso aí. Olha. Pô, limparam o Fabrício, é? Eu tô limpando. Limpei a Neiva, limpei a Neiva. Eu sou do bem. Meu objetivo nesse é manter a Neiva limpa, entendeu? Porque eu quero ela com a mente focada no campeonato de Carcassone. Esse negócio de ficar quebrando ferramenta dela, quero deixar ela bem à vontade aqui. Uhum. Então, justo. Aí por limpar ali a ferramenta dela. Vai. Obrigado, Matt Dantas, pelo follow, cara. Obrigado. Quem não te conhece, que te cobre, Rafa. Se algum bandido quebrou minha lamparina, tá? Só porque eita. Enquanto a gente tá tentando trabalhar, fazer um trabalho honesto. Também quebrou minha lamparina. Ei, alguém honesto consegue fazer um caminho reto? Não. O bandido também ama. O caminho não. Do honesto nunca é reto. O caminho do ardiloso que é reto. É. Eu passa pelas pedras, dificuldades. Eu tenho uma carta pra chegar de lá. Eu tô sem luz, amor, cara. Eu tô sem luz. Vou abrir uma opção aqui embaixo, ó. Não dá pra não, gastar. se for reto, guarda. Se for reto, guarda que eu vou por cima e depois vira à direita. Não, quero saber se alguém vai poder me consertar. Eu deixo botar. E depois você vai reto na direita, só guarda. Ó, eu tenho a carta reta. Eu tenho a reta. Me conserta, tenho a reta. Quem falou isso que tem a reta? Rafa, lógico. Faneiro. Ah, Rafa, não, pelo amor de Deus. Rafa, não. Eu tenho a reta, mano. Eu tô confiando nas pessoas erradas. Você tem a reta, você vai botar lá embaixo. Ricardo tá eu acho que as pessoas... Puta, tô bloqueado, cara. O Ricardo, né, tá bloqueado. Eu desbloqueio, Ricardo. Se você me desbloquear, eu te desbloqueio. É, Rafa, só desbloqueio o Ricardo, Rafa. Eu não tenho como desbloquear. Tem que me desbloquear antes. Primeiro tem que botar a reta. O Ricardo e o Léo estão bloqueados. Mas só o... O Ricardo é sabotador, cara. Não sou, o Ricardo é sabotador? Não. Ele me bloqueou, ué. Ah, Leonardo, o Ricardo bloqueou o Léo? Eu bloqueei o Léo errado. O computador é o Fabrício, gente. Eita, porra, tô bonzinho aqui. Nada a ver, vocês acham que o sistema... Tá limpo. Vocês acham que o sistema prisional brasileiro recupera alguém? Fabrício tá limpo. É, não recupera mesmo não, mano. Estudou em colégio público, mano. Pô, eu fiz escola técnica federal, mano. Estadual. Caraca. Tu acha que eu não sou, porra, mal influenciado? É que eu também fiz. Aí, deu a luz aí. Tá, vocês vou fazer gente. Assim. Vou fazer isso. Henrique, e o Fabrício ganha. Um forte abraço, meu pai. Ajudar o próximo, eita, ninguém, ninguém faz, né? Não dá, não. Aí, dá, gente, não. Valeu, brigadão. E cura que não eu dá, tenho que a juntou. Salvação. Tem nada. Ai, foi à toa que eu saí dos meus parceiros nada. Leonardo, Donatello e Michelangelo pra estar aqui hoje. Vocês conhecem aquele ditado do quem rouba, perde, né? Só lembrando aí. Quem tenho rouba, nada. Perde. Pênalti mal perde. Batido não entra. Tem esse também aí, anota aí, que dá faz sucesso. Alguém me conserta, velho. Alguém me conserta, né? O Fabrício me quebrou. Brado, velho. TV Lord, meu cupade, muito obrigado pelo subprime, cara. Valeu, tamo junto. Acho que eu vou abrir um novo caminho ali embaixo. O PV Lord me ensinou a jogar Super Galaxy. É, o PV Lord joga. Não vai fazer nada, Didi, você tá quebrado. Eu tô quebrado pra você que é invejoso. Que eu vou fazer, pra mim, eu tô no meu auge. Eu tá sou voando. Minha própria luz. Já era. Tá voando baixo. Ai, Neiva, mostra que eu fiz bem te consertar, hein, Neivinha. Não, ajudou pra caramba, você vai ver. Quem foi que me ajudou aí? Eu, Rafa, não, conta. Não, brincadeira. Caraca! Eu sabia. Ela vai ajudar muito. Ela vai ajudar muito. Tá seguindo as ordens. Já tá era, agora já era. Mandaram várias vezes que a nossa tabelinha, Neiva, foi, assim, inesquecível. É por isso que eu pode entregar as cartas. Eu tô clipando. Não, já era. Mas lembre, viu, Rafa? Que a vida cobra depois, viu?
Eu tô clipando isso, porque quando a Neiva vem com aquele papinho fofinho, eu vou só botar o clipe assim, olha o que você acabou. É, exatamente. A Neiva não gosto dessas coisas, não. Duas rodadas. Se a gente for jogar Deception, tenho certeza que vai, a Neiva vai ser assassina e eu cúmplice. Marcelo Falcão, obrigado pelo Subprime, cara. Tamo junto. Quando tudo voltar ao normal, vamos jogar na barra, no recreio. É, cara, eu vou ter que descartar uma carta aqui que a gente não tem muito o que fazer, né? Jogaram a... Sempre tem. Blue Service, não foi, Fabrício? Mas já era. Descartar. Olha aí. Aí, tá vendo? Esse pessoalzinho aí... Eu ainda acho que o caminho era pra cima. Com certeza é pra cima, cara. A gente tá tentando levar o pessoal... Pro céu, né? Pois é, pro céu, pro caminho do bem, pra para legal, pra fase bônus, pô. Ninguém pode ficar no caminho do meio muito tempo. É triste. Todo mundo confiando numa voz solitária que só semeia mal. É. Podia muito logo, velho. Irmão, se a Ana. O Ricardo sabe que é ele, né? Hã? Eu sei. Eu não tenho que jogar. Eu tô tentando aqui, não dá pra jogar nada. Eu tenho se uma, a Ana cara. O quê? Se a Ana for sabotadora, acabou a esperança na humanidade. Tá pensando o quê? É só jogar a carta. Eu sou sempre do time honesto. Mano, tô curioso pra saber quem eram os sabotadores nessa. Bom caminho. Eu tô curioso pra jogar um cup com essa galera. Como se você não soubesse. A minha curiosidade é jogar um cup com essa galera. Tem cup aqui. Vai rolar morte. Vai rolar morte. Facada. São quantas cartas? Vão ser quantas cartas? 12? Se tiver 12 cartas, são 13 duques. Vou ter certeza. São 13 duques. Já era descartar. Tá vendo? Se tivesse consertado, pensado no próximo, não estaria jogando mal agora. É. Eu tinha a carta certa pra vitória. Pois é, quem fecha os caminhos, né? Ó, sugeriram aqui, mal. Ó. Sugeriram no chat jogar Resistance. Cara, não, de Resistance é muito bom. Neiva, Didi, certinho, tá vendo, Rafa? Nada a ver, isso aí nem tá falando que eu sou sabotador, mas isso certinho. Aí também é o programa que tá falando errado aí. É erro do BGA. Já fui duas vezes sabotador. Ah, mas você pode... Uai, os rebeldes do Star Wars, eles eram do bem, não eram? E eram sabotadores, estavam sabotando a Estrela da Morte. Os sabotadores estavam fazendo bem. Depende do sistema. Depende do sistema, exato. Eu tô sendo o mesmo sabotador com a mesma roupa. Opa! Com a mesma roupa. O mesmo sabotador? Neita, o mesmo honesto. Desculpa. Áudio aí. Eu falei sem querer. Eu nunca fui sabotadora. Agora chegou a hora. Até agora, né? Eu vou fazer uma pergunta sincera pra vocês, do fundo do meu coração. Quero que vocês sejam sinceros comigo. Pela primeira vez na partida, eu tenho uma lamparina. Vocês vão confiar no que eu vou falar ou não? Medo. Você tem uma lamparina? Significa. Lamparina ou mapa? Eu tenho um mapa. Eu tenho um mapa. O que a gente chama de futebol. Perdão. No meio não tá. No meio não tá. Ô, Neiva, quem acredita em você, Neiva? Eu acredito, Neiva. Eu acredito porque eu acredito em segunda chances. Isso aí, valeu. Ô, Neiva, eu vou te testar. Eu vou te testar. Vamos ver se tá no meio. Vamos ver. Olha, eu não vou acreditar nela. Olha em cima ou embaixo. No meio não tá. No meio não tá? Ah, no meio não tá? Ah, tá. Eu fui pro meio pensando que tava que tinha. Ah, foi. Olha a cara do Fabrício de sabotador. Não sei, cara. Vocês ficam olhando minha cara, mano. Que isso? Tem a vantagem, né? É, eu tô jogando já na desvantagem. Você não tá. Pessoal que a tá Neiva disse que não tá no meio. Será que a Neiva vai ser sabotadora de novo? Quando acabar essa partida. Não, três vezes é impossível, gente. É impossível isso aí. Eu não vou acreditar, não. Dos cupons que vai ter. Tudo é possível se você acreditar. E da Turmes. Não vou arriscar na Neiva, não. Já vou quebrar logo. Quem vê aí rápido se você tá embaixo ou em cima? Puta, quem foi que me quebrou? É sabotador. Não. Já vou começar aqui. Tá, vamos ver. A Neiva disse que... Onde é que tá a Pepita? Que não tava no meio, né, Neiva? Não tava no meio. Então vou olhar embaixo pra ver se tá embaixo. O pessoal tá indo pra baixo? Se alguém puder me consertar... Tá embaixo! Embaixo... Caralho, gritou, filho. Tá embaixo mesmo, é assim. Tô viabilizando o Matt Dantas, tô viabilizando o sorteio do jogo. Vai ter, mas segura um pouco a onda aí.
que a gente vai fazer. Alguém aí tem uma ferramenta para me consertar? Eita, tenho não, Neiva. Também não. Olha. Neiva. Oi. Você precisa de qual, Neiva? Essa vai ser sua redenção? Vai. Aonde? Tá pra baixo ou tá pra cima? Pra baixo. A gente vai ganhar junto. Depende, você é sabotador ou honesto? Eu sou honesto. Não, quem for honesto vai pra baixo. Quem for sabotador nem precisa vir. Vou consertar pra eu poder colocar carta. Eva, ó, a gente ganhou duas junto como sabotador, agora a gente vai ganhar como honesto. Tô confiando, hein? Quero ver, viu, Rafa? Quero ver. Bora. Na Ana, eu vou... Pode. Quem vai me bloquear é porque é sabotador, porque eu sempre fui honesto, eu sempre provei isso, eu deixei bem claro. Oh, mas pra poder desonestizar, eu só preciso de uma chance. Oi, Murilo. Não, continuo honesta. Oi? Embaixo? E aí, Murilo? E aí, Murilo, tá embaixo ou não tá? Foi o Rafa que me consertou? Foi, sempre. Eu te conserto sempre. Toda partida eu te conserto. Obrigadão. Fala, Murilo. É minha vez agora, né? Olha. Eita, Murilo preferiu se abster... Olha só, Murilo, sabotador, né? Tá embaixo, hein? Quem tá foi embaixo. Que me bloqueou? Quem foi que me bloqueou? Ninguém bloqueou ninguém, não. Quem me bloqueou? Ninguém bloqueou. Acho que você não sabe minerar e quebra tua picareta, vai culpar os outros agora? É. Foi o Didi, foi? Não, bloqueou. Salve, André. Não, ninguém foi aqui, não. Não, quem é Didi? Foi o Didi, né? Caraca, Didi, tudo que vai e volta, só pra te avisar. Deixa não é o escudo do Capitão América, não, bicho. Oh, peraí, pô. É tudo que vai, tudo que vai e volta. O escudo do Capitão América. Não, olha só. A picareta, você que não sabe minerar, pô. Se você não sabe minerar, você é sabotadora. Ah, é? Beleza. Tendo a bola. Tô contigo a Neiva dessa vez, hein? Tá embaixo, gente? Tá embaixo ou tá em cima? Tá embaixo. Pode ir pra baixo. Fabrício cortando embaixo agora. Boa. Se alguém for honesto e quiser me desbloquear. Aí. Quem desbloqueou? Rafa? Ricardo. Miranda? Não, Ricardo. Ricardo? Beleza, Ricardo. Gostei da sua honestidade. Pô, isso daí tá sendo cúmplice, cara. Tu acha que a pessoa vai ser três vezes? Minha gente, eu só quero que os honestos ganhem uma vez. Uma vez só. Só uma vez. Não, acho que dessa vez você não é honesta, não, hein? Mas isso, eu sou populista, sim. Isso aí, hein? Isso é sou sim, Miranda. Isso é populismo. Melhor não aí, alguém te bloqueou. Caraca, aqui, Miranda. Boa, Miranda. Do bem, hein? Do bem. Pró-família. Eu não sei se eu bloqueio o Miranda ou o Didi. Bloqueio os dois. Mas por quê? Os dois são. Você não sabe usar picareta, culpa minha. Muito decepcionado com você. Achei que a gente fosse do mesmo time três seguidas, mas dessa vez tu se debandiou pro caminho. Não, você da... é sabotador, Leonardo. Se você tá falando que não tá embaixo, você é sabotador. Eu não falei nada. Eu também tô decepcionado, Leonardo. Também tô decepcionado. Miranda, Didi, Leonardo. Vai, Didi. Você vai antes do Miranda e do Léo, então vamos bloquear o Didi. Ai, gratuito aí, ó. Aninha, tu tem carta boa? É milênio. Tenho carta boa, mesmo. Tenho. Ah, tá. Os milênios, é o complicado do milênio. Mundo são os milênios, cara. A pessoa quebra a picareta porque não sabe picaretar lá, minerar, aí vai e quebra do amiguinho porque o pessoal não pode. Porque aí, você tá, não tá sabia machucado. Também. O sujo falando do mal lavado. Caraca, o vagabundo tá levando a sério a parada aí. Cara, tá falando do campeonato mundial aí que a gente não tá sabendo, Didi. Jogar Resistance ou Rio Hydra com a Aninha deve ser uma onda que eu quero experimentar. reparar uma lamparina quebrada, cadê a Aninha sua? Eu só queria lembrar da última vez que a pessoa... Chocolate, né? É... Isso. Valeu, vou jogar uma boa. Vocês estão concomunando com o cão, com o capeta. Com mochila, né? De criança. Pelo de Deus, pé sujo. Quem que é sabotador aí? Camunhão. É, que sabotador? Não, não. Miranda, Leonardo, Didi. Por que eu sou sabotador? Porque você duvidou de mim, nada. Me bloqueou. Aí, tá vendo? É só discordar. É assim que nasce uma ditadura. Miranda e Didi é certo. Miranda e Didi é certo. É assim que nasce um sistema. Miranda, Murilo. Te falar, estão sugerindo no chat... Por que eu sou certo? Fiz até o terceiro, cacete. Estão sugerindo no chat jogar lá... Battlestar Galáctica com a Aninha, cara. Deve ser um desespero. Não, não, não. Deve rolar uma morte, mano. Só pega três cartas de Simon. É, o que você é? Eu sou Simon três vezes, né?
Vocês vão ver que eu sou boa. Top, vocês vão me ajudar aí, me quebraram aí. Neiva, boa, hein? Pra gente ganhar junto agora com a... Neiva, bora, Neiva. Boa, Neiva. Boa, boa. Não faça isso. Boa, boa. Gente, eu vou fazer uma pergunta. Boa, opa. Boa, calma. Eu tô sentindo o cheiro do ouro já. Tá vendo? A ganância. Olha a ganância. Isso é pecado capital. Qual é aquele maluco lá do Hobbit que fica louco com ouro? Qual o Thorin, né? Thorin Escudo de Carvalho. É, o Thorin Escudo de Carvalho. Tá com a doença da montanha. Tá com a doença da montanha. Ricardo, se você botar um caminho, a gente divide o ouro com você. Ó, o título do vídeo no YouTube vai ser Aninha Thorin de Carvalho. Pô, mas por quê? A pessoa não pode falar as verdades aqui. Didi, filho. Estão deixando o Didi pelado dentro da mina. É. Não... é triste não isso, tem, é triste. Não tem picareta, não tem luminária. Que eu não sabia você, não, que podia bloquear a pessoa duas vezes na mesma seguida. Não sabia não. Pode, deixa que você tem as habilidades. Né? Alguém mostra pra ela que pode bloquear até três, por favor? É, picareta, lâmpada e carrinho. Seria bom bloquear. Bloqueia ela três vezes aí. Não, você tá quase... Eu tô limpa. As cartas... Tô... Pergunta mas... idiota, pra todo mundo rir na hora que vê o vídeo de mim. É, as cartas são só em pé, né? Não, tu rotaciona. Não, quem fez isso? Sim. Quem foi que fez isso? Quem fez isso? Leonardo. Né? Falei que o Leonardo era, Leonardo? Agora era. Porque até eu parei duas mandadas atrás. Caraca, Leonardo. Tenha fé e deixa comigo. Tenha fé e deixa comigo, Aninha. Tá bom. Beleza. Ó, eu vou guardar aquela carta ainda pra usar depois. Guarda, tenha fé. Vou guardar. O que é seu tá guardado, Leonardo. Áudio. Tá vendo? Tenha fé. Fica ameaçando os outros. É um problema isso. A pessoa do bem fica sendo ameaçada. Não dá pra trabalhar assim. Como é que o menino vai trabalhar nessa situação? Eu também acho que é absurdo. Poxa, você bloquearam aí. A Neiva? Quem bloqueou a Neiva? Quem bloqueou? Engraçado, vocês ficam... Klaus. Ah, o Klaus também não vale nada não, mano. O Klaus é o X9. Klaus, sabotador. Sabotador, mano. Pô, foi mal. Deixei meu filho brincando aqui. Ah, o filho agora, né? O filho. Ah, que pena. É irmão, acontece. Filho, cachorro, gato. Boa. Não, gente boa é assim. Gente boa é assim. Calma, boa, eu tô sentindo, Murilão. Vai. Opa! Pô, ai, meu Deus. Didi não pode jogar. Ai, graças a Deus. Depois eu Fabrício, cara. Você tem Fabrício? Fabrício, é você. Vai dar vitória pra gente. É verdade. Não, mano. Caraca, Fabrício, mano. Tem Fabrício? Eu vou... Deixa eu ver na live. Ah, não dá de ver. Se eu te falar uma parada, eu sou sabotador, mano. Não, por favor, não. Por favor, não. Vou explodir a parada lá atrás. Não, por favor. Tem quanto sabotador, cara? Pode. Tem mais de 4? Pera aí. Toda rodada eu sinto que tem 5 sabotadores. Se o Fabrício for o quinto, cara. Caraca, é o Didi, o Léo, o Ricardo e o Klaus, não? Não, eu não. Ó, quem tiver na live vai rolar uma parada agora tipo Jequiti. Caraca, não, Fabrício. É, Fabrício. Ó, tipo Jequiti. Fabrício, não, Fabrício. Vê lá se eu sou ou não. Tipo Jequiti, ó. Quem tá na live. Opa! Opa! Tá na live. Agora é o plot twist, ó, Fabrício, agora. Aí foi lá e fez o certo. Aê! Aê! Aê, finalmente! Eu achando que o Fabrício era o computador. Finalmente. Leonardo, Didi, Klaus. Tá vendo que eu fui honesta todas as rodadas? Eu também. Eu ia falar, não, mas eu ganhei as três, hein? Caraca. Ó, a Neiva ganhou com 8. Show de bola. A Neiva mereceu. Aquela primeira carta dela, cara. A Neiva mereceu.